Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um gameplay. Hoje trago-vos Cocoon, um jogo de puzzles, uma aventura isométrica que está no Game Pass. Está disponível também, obviamente, para as consolas PlayStation, para a Switch e PC no Steam, digamos assim. Trata-se de um jogo produzido pelo Jeb Carson. Ele foi responsável, basicamente, por ter desenhado o Limbo e Inside, portanto, jogos de plataformas 2D que foram bastante bem recebidos. E este Cocoon, eu já estive aqui a jogar uns minutos, é um jogo com mecânicas muito simples, só temos os cursores e um botão de ação e temos o objetivo de resolver puzzles para ir avançando no cenário. E como é que são esses puzzles? Eu vou ter aqui que continuar. São basicamente empurrar esta esfera, digamos assim, que basicamente é um mundo. Nós controlamos este humanoide em forma de escaravelho, besouro, como quiserem chamar, que tem então a capacidade de pegar nesta esfera, que serve para interagir, para alimentar interruptores, para ativar situações, mas também temos o objetivo de a conduzir, digamos assim. Como podem ver aqui, alteramos isto. E esta parte do puzzle onde estamos, temos o objetivo de conduzir, portanto, a esfera para o outro lado. Vamos aqui fazer... Já tentei este puzzle lá a primeira vez e falhei, e resolvi dizer, vou gravar esta porção. Então, nós metemos aqui a esfera e temos que rapidamente ir ativando pelo seguir caminho. Vamos vir aqui outra vez. Isto é tudo assim. Estes puzzles... agora para ali, para baixo... era aqui. Falhei. Cegueta. Vamos lá outra vez. E, portanto, é muito interessante, porque chegamos a partes em que temos que entrar para dentro da esfera, que é um mundo. Basicamente, carregamos com o mundo às costas. Não sei... como é que é a mensagem que o jogo quer transmitir, mas é um bocadinho por aí. Aqui outra vez. E agora aqui é que eu não posso falhar. Aqui eu ao bocado vi mal, temos que empurrar para o outro lado. E depois aqui ele vai ativar aquela plataforma, como podem ver, e nós vamos pelo outro lado. Já temos vindo cá de baixo, daquela porta aqui que se fechou entretanto. Obrigado, esfera, pela ajuda a abrir a ponte. Agora pegamos nela e continuamos o nosso caminho. E é basicamente isto. Temos que ir observando. Portanto, eu aqui nem sequer sei que abre aquela parte. Ok. Não faz... E aqui... já sei. Se eu tirar neste ponto, ela abre. Será que dá para passar? Ok. Estão a ver? Os puzzles são muito giros. Exato. Alinhámos aqui a abertura e siga. Malta, o jogo tem, não tem diálogos, não tem uma cutscene de apresentação. Somos inseridos logo deste mundo. Não sabemos bem o que é que se passa. Não fazemos nada aqui. Não deixamos aqui. Muito bem, catapulta. Temos que manter premido o botão, por isso é que ela não estava a fazer nada. Então, aqui. O que é que isto faz? Movemos esta plataforma para aqui, para cima. Certo? Oh, fiquei sem esfera. Certo. Nós podemos também puxar. E a física. O que é que isto faz? Será alguma ordem? Pois deve ter uma ordem. E agora perceber a ordem. Temos este símbolo aqui que é parecido com este. Certo? E estas torres, faz alguma coisa? Ok, agora temos este aqui que é este. Certo? Fica a parte visível.
Ah, ok. Agora será este. Ou então é ao contrário. Dá para cá. A seguir é aquele com as borboletas. E pela lógica será este. Ou seja, estava aqui o código. E... deixa eu parar aqui. Sim. Temos aqui um companheirozinho. O que é que vais fazer? Já podemos voltar para trás? Ah, ele interage. Interage com isto. Ok, fixe. Já temos um companheiro novo. Isto está tudo tão tecnológico e orgânico ao mesmo tempo. Bom, e aqui? Já não precisamos da bola? Podemos meter-la aqui no meio. E vamos lá para dentro, não é? Não. Não, fica aí e vai-se carregar aqui. Vamos lá para dentro. A própria esfera é o mundo, como eu vos disse. Estamos dentro da esfera. Agora não temos esfera. Ok, então já temos de ti. Para abrir aqui isto. Portanto, com mecânicas muito simples, malta, mas muito, muito interessantes. E aqui? Ok, vais interagir também. Há ali qualquer coisa, mas aqui também. O elevador para baixo. Está-nos a dizer para vir para aqui, é? Abriu. E o companheirozinho não vem? Deixa-me só aqui espreitar o que é este elevador. Está desligado? Não faz nada. Ok. Mesmo com componente sonora, bem envolvente. Ok. Aqui. Nada. Temos aqui este caminho. Olá. Ah, está aqui o rastro dele. Ok, ele vai fazer aqui uma ponte. E para ali para a esquerda. Vamos deixá-lo aqui. Fica aí. Mais um bocadinho. Fica mais um bocadinho. Tá bom. Obrigado. E agora? Temos aqui esta ponte para cima. Que é isto? Isto é só truques. Aqui mais umas. Oi? Esteve cheirada? Não. Eu, até agora não houve nada que me fizesse morrer, portanto penso que não se morre neste jogo. Precisamos de uma nova esfera para aqui. Simples fora. Portanto, podem entrar e sair fora dos mundos. Nós temos aqui... olá. Então, e tu? Ok. Oh, shit! Eu não te queria atingir. Boss? Eu estava a dizer que nada nos fazia matar. Errei. Ok.
Oh my god. O que é para fazer? Já vi, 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 estás aqui. Anda cá. Precisamos da bomba. Vinga. É isto? Ai que giro. Está zangado. Precisamos, está aqui. Ultracones. Ok. Fomos injetados no mundo quando ele nos toca. Que giro. Mesmo. Já cá estou outra vez. Está ali em cima. Não sei se fez reset ou não. De qualquer forma. Calma, não vamos ser garganés. Deu. Acho que o matámos, ou não? Não. E ele outra vez? Não. Sim. Oh, próxima fase. Oh oh. Ok. O que é que temos que fazer? Ahá. Vem para aqui. Vinga! Foi desta? Ainda vais continuar? Ok, foi desta. Mergulho ali uma esfera. Bem! Certo. Carregamos o nosso pequeno mundo com qualquer coisa que se abriu e continuamos com a nossa esfera, com o nosso mundo. Ok, tem esta habilidade nova. Ele tapa ali aquilo. Ah, ele vai descobrir daqui caminho. Certo. Bem. Podemos deixá-lo aqui. Que ele abre aqui a fenda. Ok. Vamos continuar o nosso caminho. Portanto, mais uma mecânica do puzzle. O que é que isto faz? Roda. Ali. Não tem que ser alinhado. Para aqui para cima não faz nada. Julgo que seja para estar alinhado lá para baixo. Mais uma vez. Não. Esse aqui. Nós viemos daqui. Aqui. Sem caminho. Não deve rodar é aqui.
Ok, não, ah, não se vê logo. Temos que ir tentando ver o que é que ela abre. Aqui também não. Ou melhor, acho que temos que ir dar mesmo a volta para ver se fez alguma coisa. Não. Pronto, aqui, packs em saída. Aqui. Mas não. Aqui agora. Cá está. Obrigado pelo caminho. Não. Pega-se em cima outra vez. Era quase, era isto. Ou precisamos rodar mais uma vez? Agora vai para aquele lado. Que estranho. Falhar alguma coisa, mas parecia ser aqui assim. Aqui não dá. Será que ela abre aqui outro caminho? Aqui foi de onde viemos. Isto tudo resolve, volta, só que pronto. Não esquecer de estar a alongar muito mais no vídeo, vocês já perceberam qual é a lógica. Ele não dá para saltar, não dá para fazer nada, portanto. A gente é daqui, se houvesse aqui outro caminho, mas não há, não há aqui outra ponte. Não há aqui outra ponte. Qualquer coisa aqui. Não há interação. Se puxarmos isto. Ah! Ele roda aqui! Como é que eu não vi isto? Portanto, aquele de cima já está. Bem, parecia que tinha que haver um caminho aqui por baixo. Alinhado, que não é este. Ok. Portanto, está aqui a solução, malta. Meu Deus. Era quase isto. E agora? Já temos aqui um outro caminho que abrimos por aqui. Vamos ver o que é que acontece se agora usarmos esta ponte por baixo. Vamos ter aqui a mesma. Já podemos fazer isto de outra forma. Digo eu. Back sem saída por aqui. Back sem saída por aqui. Ai Jesus, isto não é nada fácil, malta. Há de haver aqui uma combinação. Mas não. Ele não me deixa passar aqui. Porquê? Qual é que é a lógica? Back sem saída aqui, falta uma ponte. Ah, aqui já me deixa voltar para trás. Para o outro lado, mas eu queria ir para baixo. Enfim, malta, não vos vou alugar mais. Já percebi que temos aqui puzzle para estudar.
mas com calma, estou aqui a tentar avançar o máximo para vos mostrar, mas pronto, já deu para terem uma ideia de como é que é este Cocoon. Muito giro, pessoal, está disponível em todas as plataformas, PC, PlayStation, Xbox, está no Game Pass, para quem quiser obviamente jogar, quem tiver o serviço. Um jogo que tem sido muito bem recebido, e realmente é um jogo surpreendente, esteticamente, visualmente, em termos de ambiente sonoro, está tudo bem giro. Portanto, malta, digam nos comentários o que é que vocês acharam, se já jogaram, o que é que têm achado. Já resolveram este puzzle, já agora? Eu vou, obviamente, continuar aqui a jogar mais um bocado. Deixem like para apoiar este vídeo e vemo-nos no próximo. Um grande abraço!